I'm gonna push. Explode, just explode, explode. Go back. Nice support, guys, nice support. I made it for all of you. Oh, nice, look, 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 clean over there. Cara, matou o mortal, mortal. Get legend farmed. Mortal down. Legend. Go back, back, go back. Throw fight, give you med, I give you med. Go back, go back. Mid again. Mortal, mortal, go back. I give you med, I give you med. Nice, nice. Good job. Nice. Good job, guys. Good job, good job. Do good. I go put fire on the door. We need to don't let them get mortal, you know? Yeah. Let's go back. Wait for me. Yes, artillery turret detected. Actually, I need to die because I have only one missile, so... Nice, nice, nice. No problem. Just die. I push because of one. I try to medkit him, but some gate coming behind and killed him. I need medkit. I need that. I did. Morri, Joker. Que já era, cara. Acabou tudo. Ok, ok. Need this. Come on. Let's go, bug. Alex. Que já era, que já era, que já era. Medkit, medkit. Morta, morta. Nice, nice, nice. They revive, revive. Kill them, kill them, kill them. Stick them on the door. Go back, go back, Nick. Go back. Nick, go back, Nick, go back. What the fuck? Nick, you Superman? Yeah. They out. Medkit. Bro, they get fucked, bro. Oh my god. Ooh, door. Go back to one. I need it. Yeah. Go back. Okay, you go. Go up with them. Go push him. To him. No, go help Nick. He's low. I need help. So hard. Yeah, let me carry you, don't worry. Outro perto vai falar que foi cheat agora. Só corri dele, literalmente morreu com o morteiro. Get fucked. Hostile stinger hive detected. I give you a pulse every time, Joker. You can't bug me. Incoming dark zone drop. I'm gonna push him. Oh my god! Oh, shotgun. Revive me. Easy drop. I cannot. You can. I have more time. Assistance. Mortar. Use time. Oh my god. Nice. It is what I got. Easy. Bien. You like my support? Oh my god, bro. I can't get... Nice. I'm gonna die, go back. Hostile, explosive seeker mine detected. My fire too. He's dead. Almost dead. One gate push. Almost dead. Cara, tira a torreta nesse cara aí, Alex, velho. Já matei. Broken. Nice. Nossa, Juke. Nossa, Juke, você vai matar todo mundo. Vai. You have medkit, don't worry. Boa. What the fuck, noobs? Imagine Joker, fuck all. Dead. Hostile seeker mine. Yeah. You shoot or not this guy? Yeah, shoot. No, don't shoot. Don't shoot. Keep that. Allied agent, now rogue. Hostile artillery turret detected. Cara, tô dando 1 milhão e 700 mil de dano no tiro da Heavy. Doze aqui, ó.
Stinger out detected. Cuidado, cuidado. Nossa senhora, mano, os caras não tem nem chance, né? Vamos ser multigrupo. Oh my god. Boa, boa. Eles estão jogando de shot aqui na porta, cara. Caraca, você é de healer, mano. Salve família, sejam todos muito bem-vindos novamente. Quem fala aqui é o Joker, Joker Farina. Bem-vindos ao meu canal. Bom galera, vamos então aqui para essa build de morteiro. Batendo muito. Dark Zone ou PvE. Ou até mesmo conflito. Essa build aqui serve para todos os modos. Até para as incursões e também para as lendárias, tá bom? Demolidor, coloque demolidor, galera, importante. Por conta que você, né, você coloca aí a granadeira, você vai ter que, né, utilizar aí a torre de artilharia. Então a única arma característica é que você vai poder utilizar o morteiro. E coloque em 12 e rifle de assalto, tá bom, pessoal? Então, bora lá, pessoal. Estou utilizando aqui capacitor para dar aquela bufada aí, né, na sua torreta, seu dano de habilidade de 60%. E ainda mais 7,5% aí de dano de arma. Cada tier de habilidade que você usa, né? Então tá aí, capacitor. Mas eu dificilmente uso capacitor, dificilmente eu dou tiro em algum inimigo. Eu uso mais a torreta mesmo, tá, galera? Então bora aqui para os equipamentos, tá? Uma buildzinha bem rápida para ser mostrada. Vou deixar a gameplay bem longa aí para vocês verem o poder e a apelação que é o morteiro. Quebrado, tá, galera? Então, bora lá. Família, estou utilizando duas peças da Hanau por conta da aceleração, tá? Então, vamos lá. Aceleração de habilidade, dano de habilidade. Eu não coloquei efeito status nessa build, coloquei apenas aceleração e dano de habilidade com modificador de aceleração para quando quebrar a sua torreta, para ela voltar rapidamente, entendeu, galera? Por conta do pulso que bloqueia as habilidades, tá bom, galera? Do inimigo. Então, tá aí, né? Hanau. Estou utilizando também equipamento SERP aí com dano de habilidade. Tá com canhão de vidro. Aumenta em 25% o dano da sua habilidade. Enfim, dano de tudo, né? Vai aumentar em 25% o dano da sua habilidade, o dano da sua arma. E só que é o seguinte, né? Você vai sofrer 50% a mais de dano. Tá com dano de habilidade? Aceleração de habilidade. Modificador também de aceleração de habilidade. Podrão do lado. Meu, fundamental nessa build. Tem um talento. Corrente alternada vai aumentar, bom, vou simplificar, tá, galera? Vai aumentar em 30% o dano da sua habilidade. Beleza, galera? Ela vai alternando, né, para a habilidade da direita e para a habilidade da esquerda. Tá bom? Dano de habilidade, aceleração e tier. Estamos aqui com a joelheira também da Hanau, da aceleração, dano de habilidade e tier de habilidade, hein? Luvinha, galera, luva do conjunto aí da China, né? Estou utilizando duas peças aí, dano de explosivo e também aceleração, tá? Tá com dano de habilidade e aceleração de habilidade. E por último, não menos importante, é o uso do alinhamento estratégico, né? China, aceleração de habilidade, dano de habilidade, modificador de aceleração de habilidade. E o estado de choque perfeito, que aplicando efeito status ao inimigo, aumenta o dano de conserto e dano de habilidade totais em 20% durante 27 segundos. O seu morteiro, galera, dá sangramento, tá? Então vai ativar aqui, ó, o estado de choque perfeito. Então, temos aqui artilharia, dano em PVP 910 mil, dano de sangramento 14 mil. Tá bom, galera? Tá aí, ó. Dano no PVE 3,6 milhões de dano. Então utiliza aqui dano, uma munição extra aí de morteiro e aceleração de habilidade, tá bom? E claro. Também uso bomba pegajosa explosiva. 1,3 milhão aí de dano em PVP.
E o dano em PVE chegando a quase 6 milhões. É muito dano, tá, galera? Então tá com aceleração de habilidade e dano, tá? No modificador. Então, galera, essa é a build. Tem muito mais o que mostrar. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou e se você não for inscrito, inscreva-se. Deixa aquele like, ativa o sininho. Qualquer dúvida, use os comentários. Entre no nosso Discord para você fazer raid, cursão, farmar aquele item. Dá um link aí no primeiro comentário fixado. E também tem aí, né, o link aí para a nossa roxinha, que a gente faz diariamente lives. Fico por aqui. Um forte abraço do Joker. A gente se vê aí no próximo vídeo, família. Valeu!